começando a comparação, o Samsung Galaxy J6 é um smartphone 4G dual chip com 14,9 centímetros de altura, 7 de largura e 0,8 de espessura. Por sua vez, o Moto G5 também é um aparelho 4G dual chip, mas com 14,4 centímetros de altura, 7,3 de largura e 0,9 de espessura. Na parte da frente, o J6 tem tela infinita de 5.6 polegadas HD Plus e a câmera frontal de 8 megapixels com flash. Já na parte da frente do G5, temos o display de 5 polegadas Full HD, o sensor de digitais e a câmera frontal de 5 megapixels. Agora, na parte traseira do J6, vem o sensor de digitais e a câmera principal de 13 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do G5 traz somente a câmera principal de 13 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o J6 chega de fábrica com o sistema Android 8.0 e processador octa-core junto com 2 GB de memória RAM. Já o G5 vem com Android 7.0 e processador octa-core ligado com 2 GB de RAM. Além da bateria 3000, o J6 tem armazenamento de 32 ou 64 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos. Expansível até mais 256 GB. Do outro lado, o G5 conta com bateria 2800 e com armazenamento de 32 GB. Expansível até mais 128 GB. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo, você pode acessar o link para comprar parcelado ou com desconto. E para terminar, os destaques finais do J6 são a TV digital e o desbloqueio por reconhecimento facial. E os destaques finais do G5 são o design em alumínio e a proteção contra respingos de água. Demais, né? Aproveite e veja dicas de aplicativos para esses dois celulares. Os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.